Roncar muito durante o sono pode prejudicar a convivência em família. Um novo tratamento desenvolvido pelo Hospital das Clínicas em São Paulo pode ajudar quem tem esse problema. Esse barulho tira o sono de muitos casais. Ronca bastante. Atrapalha na hora de dormir? Atrapalha. Se ele dorme antes, já era. Meu marido ronca. Atrapalha a senhora para dormir? Eu não atrapalho, logo eu pego no sono, né, tranquila. A fonoaudióloga já ouviu casos constrangedores que também acontecem fora de casa. Tem um paciente, no caso, que roncava muito e foi para uma viagem. E nessa viagem, ele entrou no avião e pediu para a aeromoça: eu quero descansar, por favor, não me acorde e aconteça o que acontecer. E ela vinha a cada meia hora ele e acordava. E chegou uma hora que ela acordou ele pela terceira vez e ele reclamou: por favor, não me acorde mais que eu quero descansar, né? Eu já pedi. E ela então falou assim: mas eu prefiro um acordado do que 200 reclamando do seu ronco. O ronco pode indicar um problema de saúde mais grave, a apneia, um distúrbio que prejudica a respiração durante o sono. São rápidos intervalos sem entrada de ar. Quer dizer, a pessoa quando dorme, ela se engasga à medida que ela relaxa a musculatura e já tem uma garganta estreita e passa a ter vários episódios de engasgos durante a noite com ronco irregular, alto. E a pessoa, curiosamente, que sofre desse problema, não percebe. Outras doenças são associadas ao transtorno. Tem, às vezes, sintoma de sonolência durante o dia, pode ter problema cardiovascular, pressão alta e problemas metabólicos. Felipe aprova o novo tratamento que é feito com exercícios de fonoaudiologia. Segura a bexiga, bochecha magra de novo, enche de novo. Felipe, já sentiu alguma melhora? Já senti melhora, sim, mas o tratamento depende totalmente de você. Se você não se conscientizar e incluir os exercícios na sua rotina, você vai ter melhoras enquanto você estiver realmente fazendo os exercícios todo dia. E se você parar de fazer os exercícios, você sente realmente que às vezes volta a piorar um pouco. O objetivo é o fortalecimento dos músculos da língua e garganta. Com a apneia, eles relaxam além do normal. Esse tratamento pode impedir a evolução para um caso de apneia grave? Sim, com certeza. Eu acho, porque, bom, você vai estar trabalhando a musculatura e prevenindo que ela possa estar piorando, né? 31 pacientes participaram dos estudos aqui no Hospital das Clínicas. Quem foi submetido à nova técnica apresentou melhoras significativas. O número de interrupções a cada hora de sono caiu aproximadamente de 22 vezes para 13. A primeira coisa é uma boa orientação médica com um especialista do sono, alguém que tenha conhecimento na área, uma boa avaliação e no caso dos exercícios, o ideal seria procurar um fonoaudiólogo, uma fonoaudióloga para fazer essa orientação inicial. Depois que a pessoa aprende, aí cabe a ela fazer os exercícios todos os dias, 30 minutos em casa. Isso pode ser ao longo do dia, 10 minutos de manhã, 10 na hora do almoço, 10 à noite. Se tiver muita gente comentando que você está roncando, preste atenção, porque você pode estar sofrendo de uma doença muito comum e potencialmente grave, que leva a vários problemas de saúde.